Aí, ó, é o rato de novo aí representando, ó. Vamos lá, vamos lá. Olha o rato aí de novo aí representando, ó. Da água, viado. Segura essa foto dele aí. Olha o rato de novo aí, ó. É um robalão. É um robalo? Não tô vendo. Não dá pra ver, não. Bora, varinha. Bebe água, varinha. Bebe água, varinha. Sargão de beijo. Eita! Ei, porra! Sabe, olha o sargão aí, ó. Tamo junto. Aqui, olha o sargão aí, ó. Equipe The Sharks, rapaziada. Sucesso. Mestre Sol, o melhor que nós temos, hein? Olha lá, ó. Tamo junto. Fala aí, Sol. Tamo junto, galera. Tamo junto, hein? Olha o Fabinho aí, ó. Ó.